Boa noite, pessoal, tudo bem? Como é que estão todos? Fabiana? Alô, Suene, tudo bom? Alô, Nildão? Ah, quem mais tá aqui? Alô, Paulo, grande amigo. Alô, Márcia, tudo bom? Então, pessoal, mais uma vez estamos aqui, mas queria compartilhar com vocês uma música que ficou comigo hoje o dia inteiro aqui. Ficou aqui e eu gostaria de compartilhar com vocês, tá? Eu vou tocá-la e depois eu vou deixar a letra dela também. E gostaria que todos pudessem meditar também nessa letra, né? Que é uma oração, basicamente, também. Tá bom? São letras vivas, são palavras vivas, tá bom? Então é isso que eu gostaria de dizer agora e dizer que eu gostaria de mandar um abraço para todos, tá bom? Os que já estão aqui e um abraço para todos aqueles que também estão por vir, tá bom? Vamos lá então. Thank you.
Certo? É isso aí. Um abraço a todos e que Deus abençoe a todos e vamos nessa fé. Vamos com força, vamos de fé em fé, porque os problemas estão aí e vamos para cima deles. E junto com Deus. Vamos lutar junto com Deus. E assim teremos a vitória. Porque Ele nos prometeu, tá ligado? Então tá, gente? Um abraço a todos, uma boa noite e uma ótima sexta-feira amanhã, tá bom? Tchau! Deus abençoe!